é pipoca com aquele suco ou aperitivo com uma cerveja gelada, porque o que a gente vai ver agora é um espetáculo do nosso esporte, o surf. Para mim, uma quarta-feira épica aqui no Point de Itaúna, que é o palco da etapa brasileira do circuito mundial. É claro que eu sei que aqui ainda fica muito melhor, a bancada mais alinhada, a esquerda ainda mais longa, mais forte, mas realmente as condições estavam incríveis, altas ondas de verdade, esquerdas bem longas, tubos, manobras fortes, alguns dos melhores surfistas do mundo nessas condições, vento terral soprando desde ainda antes de amanhecer, demais, assim, espetáculo mesmo, e é isso que a gente vai conferir. Contando um pouco do que eu vi, do que eu lembro, foram tantas imagens, tantas ondas boas, que talvez eu esqueça alguma coisa, mas vocês vão conferir tudo nesse episódio. Mas pela manhã, bem cedo, o Iago Doria e o Jack Robinson foram os primeiros a chegar aqui na praia. E eu gostei muito do surf do Jack Robinson. Pegou o primeiro tubo do dia, fez manobras fortes, me chamou bastante a atenção. O Iago também começou o dia pegando umas ondas, depois foi ficando mais crowd. O Medina também chegou bem cedo, hoje ele veio já sem John, ele tem usado o John e depois a baixa, né? Mas estava frio aqui de manhã, ele veio no pelo só de board short e também fez um surf legal, boas e fortes manobras, mas parece que a gente sempre espera muito mais dele, né? Mas foi um surf bem legal. O Ítalo pegou uma onda de dois tubos, também estava ali com a estrela em dia. E com o passar do tempo, o sol foi saindo, o terral ainda bombando, o sol ganhando mais energia, subindo mais, deixando o line-up ainda mais bonito. A Carissa chegou, a primeira onda dela quebrou, depois pegou outra também amassou. Só para não esquecer, o Ian Gentil na parte da manhã também encaixou sequência de manobras ali, pegou demais. O Leonardo Fioravante também arrebentou, Samuel Pupo, tantos surfistas, os caras bons no mar que a gente conhece, vê com frequência imagens. Mas num dia assim especial, demais, cara. É isso que a gente vai conferir nesse episódio. Eu só quero pedir para vocês que se inscrevam no Surf TV. Faça esse pedido porque realmente é importante para a gente continuar dando esse gás aí crescendo. E também aproveita e já deixa o like. Então é isso, galera. Deixo vocês agora com um show de surf. E em breve eu volto com mais vídeos nesse projeto que é uma parceria do Surf TV com Waves. Um abraço!
Share your secrets with me.